شده آقا در مورد اخراجشون صحبت کنن، عجیب و غریب اخراج شدن. O que eu gostaria de entender também é o motivo da minha expulsão. Eu simplesmente botei um passo dentro do campo depois que os dois médicos e massagistas do Golgar estavam atendendo um jogador que estava desmaiado. O que eu acho estranho é que eu vejo muitos jogos com treinadores iranianos invadindo o campo para discutir com o árbitro, tendo atitudes muito mais grosseiras do que foi a minha e nunca recebendo um cartão amarelo sequer. Eu espero que isso não se torne uma realidade, porque eu sou extremamente respeitoso com todos os árbitros. A gente continua pensando nos nossos jogos. Vamos falar do Bozer quando eu vou fazer aqui. É sim.